Hoje ele é o jato mais vendido do mundo. Há 5 anos ele é o executivo. jato mais vendido no mundo Pra brasileiro. ver como o brasileiro faz avião bom. Ele é montado, inclusive, lá dos Estados Unidos. Em Melbourne, lá na Flórida. Ele é certificado... O 300 é para... Eu sei que o 100 é para um piloto. Single pilot. Pode voar com um piloto só. Mas a maioria dos empresários que compram esse avião, por exemplo, ele opera com 2. Porque se eleva o nível de segurança. Mesmo o avião podendo ser operado com 1, ele leva 2, porque, né, redundância.